O Minecraft é muito imprevisível. Por diversas razões, diversos motivos, ele simplesmente é imprevisível. E é sobre coisas pouco prováveis que nós vamos falar no vídeo de hoje. E quando eu digo que ele é muito imprevisível, eu quero dizer muito imprevisível mesmo. Muito no sentido de infinitamente imprevisível. São coisas que você jamais imaginaria que poderiam acontecer dentro do jogo quadrado. Porque considerando que o jogo é infinito, as possibilidades dentro dele automaticamente também são. Existe um canal aqui no YouTube chamado Spectator, e ele é dedicado exclusivamente a explorar a imprevisibilidade e conceitos improváveis dentro do jogo, e ele tem crescido muito aqui na plataforma ultimamente por suas ideias muito criativas. E pra falar a verdade, o canal inteiro é sobre criatividade, testar coisas que a gente sempre quis e analisar o resultado, e às vezes criar coisas que ninguém nunca pensou sobre. Por isso o nome do canal é Spectator, seria espectador em inglês e basicamente alguém que observa. Ele é quase que um cientista quadrado fazendo vários vídeos curtos para sanar a nossa curiosidade. Um exemplo é essa farm infinita de lã de ovelha aqui. É muito comum vermos farms de ovelha, e aí você teria que coletar a lã com uma tesoura ou matar o animal. Mas se a tesoura já tivesse acoplada na própria máquina, bom, é essa ideia que ele teve e deu bastante certo, pra falar a verdade. Junto a um ejetor, ele fez uma cúpula de vidro para prender os animais, e com o auxílio de um bloco de comando, ele spawnou ali cerca de centenas e centenas de ovelhas. E com circuitos simples redstone, ele conseguiu fazer ali um repetidor automático para conectá-la a uma tesoura dentro do ejetor, fazendo com que dessa forma a carga fosse repetida inúmeras vezes de forma a ativar o ejetor inúmeras vezes. Assim as lãs foram cortadas e o jogador pôde obtê-las ali facilmente. E o título do vídeo é Como Quebrar uma Tesoura em um décimo de segundo. Realmente, bem curioso, não? Claro que fazer isso no Survival seria impossível pelo bloco de comando, mas esse é o diferencial do canal. A parte boa é justamente criar coisas improváveis e bem inusitadas, não aquelas farms ou sistemas que todo mundo já conhece. Então vamos lá conhecer mais um exemplo. O título desse vídeo é Ender, mas Portal do Nether. Isso por si só já é bem curioso, e logo nos primeiros segundos já podemos ver ali um bloco do Portal do End e um bloco do Portal do Nether, onde ele apoia ali alguns pistões e os conecta em uma alavanca. É um circuito bem básico, onde o intuito, obviamente, é ativar os portões de modo a juntar os portais. E quando isso acontece, meus amigos, ele cria basicamente a mistura dos dois portais em um único bloco, criando assim também um novo portal. E ingressando nele é basicamente uma nova dimensão, uma dimensão onde o chão é constituído por rochas do Nether, e as torres do End com os cristais são feitas com tijolo do Nether. Então é realmente uma junção da dimensão do Nether com a dimensão do The End. Não foi possível ver nenhum Enderman e não foi possível ver nenhum dragão, mas por si só já é algo bem curioso, como se fosse uma terceira dimensão do Minecraft, que até que faria bastante sentido. E é esse tipo de coisa que talvez a gente já tenha se perguntado, mas não tenha tido muita motivação para testar. E mesmo que não faça tanto sentido assim, já que empurrar portais interdimensionais com pistões não seja algo tão fácil, mas aconteceu. Improvável, mas aconteceu. E qual foi a solução? Exatamente, um End Nether. E, inclusive, isso seria uma baita vantagem para os speedrunners. Imagina não precisar craftar os itens para chegar no The End, é praticamente pular direto para a última fase. E eu particularmente achei muito legal, porque leva outras teorias de dimensões que poderiam existir no jogo quadrado, como o próprio Aether, que seria o céu do Minecraft feito com glowstone, que provavelmente muitos de vocês já tentaram fazer esse portal no Survival usando a própria glowstone e água. Se você já tentou, por favor, comenta aqui embaixo. E claro, eu também já testei o portal da Twilight, lá
Lá no Survival, eu, criancinha, cavei um buraco no chão 2x2, coloquei água, flores e um diamante para tentar ir para uma dimensão nova no jogo, mas infelizmente são coisas exclusivas de mods. Então vamos lá, Mojang, adiciona pra gente porque a gente quer muito, e enfim, não para por aí. Diversos outros experimentos já foram postos à prova. Quer mais um exemplo de algo extremamente complicado de reproduzir no Survival, mas muito criativo mesmo assim? Que tal um balanço? Se você pesquisar, vai achar algumas maneiras de reproduzir o efeito de um balanço no Minecraft, mas eu, particularmente, nunca tinha visto algo tão realista quanto esse aqui. O título do vídeo é literalmente como fazer um balanço, e o nosso herói posiciona ali algumas cercas e cava um buraco ali no chão para fazer um pequeno circuito de trilhos, e dentro de um carrinho ele consegue colocar um lavagante com uma cela, e usando linha ele apoia ali um carpete com a textura da grama. Ele usa pequenos coelhos debaixo da terra para fazer o fio do balanço, tampando novamente com terra para disfarçar, e com poção de invisibilidade no lavagante ele consegue finalmente montar na cela e simular ali um balanço perfeito de uma forma muito criativa e sagaz. Será que em algum momento da sua vida você já pensou nisso? Antes de dormir, você estava lá e pensou: eita, e se eu montasse um mob com uma cela e tornasse ele invisível para simular um balanço? Eu acho muito difícil, e essa é a mágica, é algo muito original. E falando em original, você já pensou em fazer um MLG com um mob? Exatamente, invocar um mob e fazer um MLG com ele. Essa frase nem parece fazer sentido, mas faz, e faz bastante, duvida? Beleza, então olha aqui. Em cima de uma alta torre com o inventário vazio, o nosso herói tem apenas um ovo de Evoker no inventário. Ele o spawna e o derruba, e faz um MLG exatamente em cima do ponto da morte dele, de forma que de repente ele renasce das sombras com um totem de imortalidade na frente da sua tela. O que acontece é que quando o Evoker morre, ele libera o totem da imortalidade, e quando o totem está sendo segurado pelo jogador, acaba disponibilizando uma vida extra caso ele morra. E exatamente isso que acontece aqui: ele spawnou o Evoker, jogou ele da plataforma e saltou logo atrás. E o resto você já deve imaginar. Por não ter nada no inventário, o totem liberado pelo mob foi direto para a mão dele, pouquíssimo tempo antes dele alcançar o chão, reconcedendo uma vida extra, e de quebra, uns corações dourados. Claro que isso seria muito, muito inaplicável no Minecraft convencional, porque você nunca vai ter um Evoker na mão, e aquela circunstância ali é muito específica, só que ao mesmo tempo, é uma ideia super valorizada, né? E agora, que tal questionarmos um pouco a lógica do Minecraft? Tem algumas coisas que não dá pra perdoar, tipo isso aqui. Primeiramente, de uma altura de 48 blocos, o personagem monta em um barco e cai. Mesmo estando ele no modo survival, ele não morre, e ele testa novamente de uma altura de 50 blocos, e no modo survival, dentro do barco, ele novamente não morre. Mas agora, por algum motivo, razão ou circunstância, se ele estiver numa altura de 49 blocos, ele simplesmente morre. Não faz nenhum sentido. Por que, Mojang? Por que? Explica isso. Mas bem, agora vamos falar sobre o vídeo mais famoso, e eu devo avisar para vocês se prepararem, porque esse aqui confunde e confunde muito.
E é justamente por isso, na verdade, que o nome do vídeo é Isso Vai Machucar Seu Cérebro. Dentro de uma casa, com itens comuns do Minecraft, no meio dela há uma maquete do Minecraft. Uma maquete em tamanho minúsculo com coisas muito específicas, mas ao sair dessa casa, aparentemente ele está dentro dessa maquete, como se ele fosse uma formiguinha em uma casa gigante, tipo Toy Story. É claro que isso aqui foge um pouco dos padrões dos vídeos dele, já que se trata de um mod que varia os tamanhos dos blocos, mas não deixa de ser improvável, e além disso, é muito criativo aplicar a função do mod em algo assim. Bem interessante, não? Foi uma transição muito bem feita, e eu me senti dentro de um filme de perspectiva. Agora, uma pergunta pra você, jogador. Você já se pegou preso no topo de uma ravina, sem saber como descer? O que a maioria de nós faz é cavar para baixo, ou criar uma escada de descida, apoiando os blocos nas paredes da ravina. Mas nós estamos falando de um jogador fora dos padrões. Para um jogador tão criativo assim, existem outros métodos muito mais eficazes, e na realidade, ele não está errado, porque isso realmente funcionou bem. Vejamos. Em uma alta parede de pedra, nosso jogador coloca água e cai rapidamente nela, como se fosse um MLG, para demonstrar quão seguro é esse método. Já a segunda técnica é feita usando um balde de neve, quebrando e recolocando ele para acelerar a queda. Só que a terceira maneira, a menos convencional, é usando aquelas vinhas do Nether que nascem para baixo. Você pode se apoiar nela como se fosse um cipó, bem efetivo e bem rápido também, vocês não acham? Se você conhecia, por favor, comenta aqui embaixo, mas eu particularmente prefiro fazer o bom e velho MLG. Mas aí, você já pensou em algo muito improvável, que ninguém mais já tenha pensado antes? Por favor, não esquece de debater aqui nos comentários. E claro, me segue no Instagram, é @amind77, está na tela na descrição. Um forte abraço a todos, obrigado pelo like e pela inscrição. Fiquem bem.